Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, pessoal, vou mostrar um pouquinho do nosso dia pra vocês. Então, tô comemorando meu aniversário hoje. As criançadas e o William já estão inventando uma carne ali. Então, bora lá. E espero que vocês estejam tendo um ótimo dia. E venha aí acompanhar o nosso vídeo. Acompanhar mais um dia da nossa família aqui. Inscreva no canal, deixe os seus comentários. Compartilhe o vídeo aí pro canal ajudar o canal a crescer. E bora lá pra mais um dia. O que, que vai sair de bom aí? Uma chuleta. Chuleta simples, né? Nós fazemos chuleta aqui. Chuleta simples e... Nossa, parece que tu adivinhou. Sim, né? Trouxe bem aquela que eu... Que você já tava com vontade de comer, aquela costela borboletinha. Ah, é? Também trouxe. Aham. Uhum. Aquela cortada em tirinha. Aquela é cortada em tirinha, né? Hoje é dia das crianças. É. E mais dia da... aniversário da mãe! Uma vez só, né? Tudo hoje. Aham. A mãe tá de parabéns, tá ficando mais velha. 31? 30 e alguns. Meu Deus. Não, tem nada de alguns. É 31. Tu não venha me deixar mais velha aí. Tá louco. Aí, ó. Tá bom. Carvãozinho já tá aí. O William disse que hoje ia fazer aqui. Porque tava feio o tempo, né? Amanheceu. Tava uma chuvarada. Hoje, sol. Aí o William disse que não ia fazer lá no meio do mato, que tá muito molhado lá o buraco. Ia fazer aqui. Oi, gurizinho. Tô vestindo um calçãozinho, é? Cadê a Amélia? Esse pepino é bom, né? Tio, pega Ana, pega as toalhinhas lá de limpar as mãos. Eu peguei uma hora, só que... Ah, vou lá fazer o tempero da maionese. Ó, quero mostrar pra você. Olha os presentes que as crianças me deram. Foram na praça buscar. A Amélia me deu uma jarra. A Ana me deu um rodinho pra limpar o box do banheiro. O Lelê me deu um amassador de alho. Que a Amélia colocou massinha pra testar. Ai, ai, tá rindo, né? Ai, vocês, ai. Eu adorei. E daí, presente de todo mundo, foi um mixer. Que o meu tinha estragado, né? E agora me deram deram esse, que vem com um negócio de moer junto também, né? E mais as plantinhas que tomaram. Ah, e o pai me deu uma caixa cheia de plantinhas, né? Ah, não, mãe. Tô faceira. Ó, já vou misturar o molho da maionese aí. Inaugurar o mixer. Pra nós comer junto com a nossa carninha assada. Vamos brincar? De cair o perdão? Então tá bom. Já tirei uma linguiçinha pra criançada, né? Uhum. A Amélia tá no... Quem é que te deu salgadinho pra comer essas horas antes de almoço? A mãe. Mas eu vou ter que ir lá ter uma prosa com a mãe, então. Hora da gadinho pra você. Tá, só porque hoje é dia das crianças, daí de certo pode fazer tudo. Verdade, né? Hoje é dia das crianças. Não. Não podemos. E a brasa, velho, já tá todo vapor. Já vamos colocar a chuleta ali, né, mãe? Aham. Gente do céu, eu não sei o que que tá acontecendo, mas hoje em dia... Hoje tá cheio, mais cheio. Não sei se vão conseguir enxergar nas câmeras aí. Na tela, né? Na tela. Mas tá crivado lá no telhado, a parede aqui. Até dá de dizer que é bespa, mas não é. É só butuca. Eu nunca vi tanta butuca na vida assim. Uma concentração tão forte assim. As crianças estão só dele matar a butuca. Butuca, tá canto aí. Olha aí, ó. Não, essa nas mãos, ó. Lá o manquinho, ó. Olha nas mãos, ó. Vai, lá no manquinho. Ah, eles estão fazendo um monte de butuca. Mas eu achei que era abelha, não. Cadê o monte? Ah, aqui, ó. Força de butuca, hein? Não, nem parece que faz a semana inteira que tá chovendo. Ai. É, só que essa piscina aqui é só pra bonito, tá? Não, vocês não pensem que... Que a água tá congelada. Também 4 dias de chuva. Tem que dar um dia, é. Só no verão, gente. Eles ficam olhando ali. Dezembro. Eles ficam olhando pra piscina. Tá calor, mãe. Mas daí vai ali, a água reta trincando. Não deu. Nossa, mas... Vai dar conta de cuidar de toda essa carne aí? Ah, isso é duas viradas. Nossa. Tá bonito isso aí, né? Tá parada, bem na hora, eu acho, né? Agora vamos tem virar. Tem umas quantas aqui. Bem... Você queima essa gordura. Ana, pega aquele de apertar lá, que aqui é melhor.
virar e amassar pano de aberto pra derreter um pouco o tamanho, né? Dar um pouco de lavar. Essa carne é macia, só não pegar já dá de jeito ela. É. Essa não é do sítio, mas é. É, tu foi num lugar top, né? É. Comprar uma carnezinha boa hoje. Olha. Eu fui no mercado aqui da proximidade, próximo, né? Aham. Só que daí eles lá, ele. Eles têm um açougue no mercado, eles né? Eles têm açougue e compra o gado assim do pessoal aqui. Gado de engorda, né? Quem tem. Isso aí. Daí então é. Carnezinha tá bonita. Assim, mãe, cheirinho, mas. Lembra os presentes de aniversário teu? Ah. Tem mais a sobremesa. Ah, é. Depois nós vamos mostrar. Será até uma torta. Tem mais a sobremesa. Que essa semana tava ruim da barriga, eles comeram uma torta de limão e ficaram só me provocando. Né? E tava boa, nossa. Né, pai? Teimosa, não quer ir no hospital, não quer tomar remédio. Tomei remédio, mas não daí farei. Nós come tudo. Sou bruta? Negócio de médico. Pra que o último médico, dia que tava, foi bruta, não deu muito fomos certo. Lá, tivemos que internar. Ai. Probleminha nos fígados, essas nos rins. Brutalidade, olha. É. Não, olha. Onde que fui sarar? Deus o livre. Mais ou menos ainda. Não dá pra comer muito, não. Não dá pra comer fritura, mas tá bom. Uma torta de limão dá, né? Dá. Não, certo, é uma velhinha. Ah, meu Deus do céu. Cantar parabéns. 31. Uma vela, foi a Amélia que escolheu, garanto. Não? Não? A vela rosa? E aí meu pai que foi lá e comprou. É. Tá bom também. Tá. Qual a cor que você queria a vela? A rosa, achei linda. Rosa? Uhum. Volte aos meus braços. Uma caldeira churrasqueirinha, né? Essa churrasqueirinha é pra carne fina. Ai. Tá chique. Essas aqui nós já tínhamos pulado. Porque... Ah, eu tava pegando fogo. É. Não, tá louco de bom. Aí, ó. Melhor, pega aí. Hoje nós vamos passar bem, mãe. Graças a Deus, né? Carne velha, olha. É a chuleta mesmo que tá desmanchando. Pega. Tá mesmo. Carne macia, né? Macia. Só não pegar já dá de ver aqui, olha. É outro tipo de carne. Bora lá então. Pegar maionese, um arrozinho. Agora chegou a hora boa, né, mãe? Chegou a hora de servir. E o prato da medinha primeiro. Aí. Top, né? Essa costela é boa. A costela já é um pouco mais durinha em vista da chuleta. Chuleta sai é bem fininho. Ah, chuleta. Eu nunca vi tanta butuca que nem hoje na vida. Butuca eu via lá no teu pai, na tua mãe lá, quando nós ia lá. Hoje é. Agora aqui parece que brotou. Vieram tudo pra cá. Tomara que morra sozinho. Agora tem que matar na base do tapa aí, nós vamos. Uns dois anos, acho. Andar matando se butuca. Estapeando aí. Deixa eu levar ela pra ela. Ó. Né, fia? Sim. Aí, ó, as musiquinhas antigas. Adocei a minha alma. Se o dia chega com chuva, eu me recolho pro fogo e fico. Deixa eu ver. É boa essa musiquinha, né? Ah, essas musiquinhas são chiques. O que você quer, filho? Nada. Vocês têm ideia? Tem até uma butuca em cima da câmera. É. Acabou de sair. Depois vamos lá mostrar os patinhos, como é que estão, já cresceram agora. Estão vindo bem, né? Estão comendo comidinha já. Comidinha boa, né? Comendo milho. Comidinha. Esse aqui era o meu pai. Tá, mas agora vem mesmo,
Vamos ver pro sorteio do buffet, senão vai ficar sem. Deixa eu pegar uma farinha aqui, que a Amélia quer farinha. Mãe fez, que nem o Lelê falava antigamente. Fez uma maisonese. Maisonese? Uma maisonese, né, filho? Tá bem gostosa. A mãe fazer essas maionese aí, olha. É bom a maionesezinha, né? É chique. Eu não como maionese, mas a, essa maionese aqui, como de rachar. É que maionese é fazer dor de mal, né? Eu já tive o... O desprazer. O desprazer. De... Por isso que eu sou refugado com maionese. Maionese só aqui em casa carne? Mesmo. Se não... Tiremos o pai, né? Tirou 1 quilo, pai. Ah. Eu fui assistir um filme com as crianças. Ah, e... vocês assistiram um filme e meio. Eu não sou nem meio. Denis o Pimentinha. Não terminamos, né, Lelê? Lelê saiu. Lelê foi andar de bicicleta, abandonou nós. Aí a Ana trocou. Ah, não quis mais. Força de carne, me deu uma moléstia. Bateu a força moleza. Agora vamos dar uma caminhadinha. A Ana disse que tem uma torta lá depois pra cantar parabéns e tudo velhinha. Pra você. Mãe. Pra mim, que eu tô de aniversário, né? É hoje. Princesinha, é hoje. Tá ali a vaquinha. É bonitinha, né? É engraçadinha, né? Não, mãe. É muito engraçadinha. O pai tá namorando. É o bode que tava pulando nela hoje. O açude encheu, né? Com essa chuvarada que deu. Ficasse assim, né? Ficava top, que nem diz você. É, ele já não tá, ele tá aguentando agora, né? Agora tá aguentando. Ó, o solzinho já tá lá atrás. E já tá um friozinho agora. Né, Amélia? Tá escrevendo? Ah, mãe. Tá na escrevição agora. O nome dela já escreve bem, já. É, quer ver? Quero, escreva aí pra galera ver. Ah... O M. É o E. O E. O que mais? Riquinho. Um risquinho em cima do E. O L. Um I. E termina com o quê? O A. Deixa eu ver, vira aqui, quero ver. Parabéns, Amélia. Tu vai ver ainda, né, pra fazer o exame de toque, coisa assim, né, que faz. Já falei. Ver se ela não tá prenha ou se não inseminar ela, né? Vizinho veterinário, né? Aham. Uhum. Vindo para cá, ele vai passar aí para nós fazer um teste. Ver se ela tá presa. Uhum. Que segundo ele, o ex-dono, ele apartou e deixou ela presa com... E ela ficou com um touro lá. Só que ele não ele via, né? Ele apartou faz 4 meses. Mas era longe, né? Os primeiros 2 meses ela ficou com o touro direto. É, tomara, né? É, daí vai dar burra. Aí se ela tiver já, ela deve estar do quê? Dos 3, 4 meses já? Se ela tiver, por aí, 3, 4. Pois é. Daí daqui uns 5 meses, daí nós estamos em outubro. De 2 a 4, né? Lá pelo mês de março, então. Ah, março, abril, ela cria. Agora é... Falta 2 meses pra acabar o ano. Dá 2. Mais 3 é março, daí 5 meses. Se ela tiver de 4, né? Março, abril. Se ela tiver de 2... É 9 meses. Uns dias, né? Não sei se essas mini vacas criam antes. Ou é nos, com 9 meses mesmo. 9 meses também, né? Não, os 9 sim, né? Mas as nossas aqui já era a Mocha, a Lupita, foi 9 meses, 10 dias, 9 meses e a Mocha foi até 9 meses e 19 dias uma vez. É, mas é 9 meses e 20 até, eu acho que é. É, por aí. Hoje, só que nós fomos pra dentro, enquanto o sol tava quente, esqueci de vir aqui mostrar pra vocês o tanto de coisa que tem nesse pomar aí, que agora tá... Fechou o pomar de novo, né? Que daí fica... Fechou. Fica verde agora, as folhas novas que vem nas plantas. E as butucas continuam sentando em nós. Olha. Pêssego lá em cima. O limão tá cheio de limãozinho. Tá
Até a morinha, deixa eu mostrar. E aquela morinha eu comprei pra ser pé de amora, arbusto. Ah, tanto que teve alguém que, quando eu plantei, a pessoa, era um senhor que veio comentar no vídeo, que não plantasse, não precisava plantar aí nesses negócios aí, que ela não ia se trepar, né? Que ela não era de trepadeira, assim. É amora sem espinho. Mas ela soltou, ó, tá soltando um baraço. Eu agarrei ele aqui hoje, ó. E aqui, ó, cheio de florzinha. Vai dar a morinha. Ó, a morinha fica ali dentro, ó. Já tá se formando. Quer ver aqui onde já caiu a folha? As florzinhas. Ali tá se formando as amorinhas. Bem legal, né? Mãe, e esse pedinho? Essa é a laranja aqui do lado. Aham, uhum, esse pé de pêssego também. Esse aqui, os jacu não vieram sentar quase. Tá cheio de pesseguinho. Deixa eu ver se eu acho um. Olha esse galho aqui, ó. Ô, mãe. Coisa mais linda. Uva também. Uva também? Aham. Uhum. Ah, agora começa. Que... Nós não podamos o ano passado. Aham. Uhum. Olha um cachinho de uva, né? O pai não quis podar, que nós temos que mexer nessa parreira, porque o pai disse que tinha que... Tirar esses? Ela é baixa? Muito baixa, não sei o que ele ia fazer, não lembro mais. Mas ele disse que ia mexer. Mas tá cheio de caixinha, né? Uhum. Ia tirar aí o nosso palanque. Mas, aqui, ó, mas teve um ano retrasado, ela deu, né? Uma bacia de uva, né, Lelê? Ah, lembra? Nossa, que azar, porque eu não gostava ainda de uva. Né? É. E essa aqui é aquela que a gente mudou, que tava lá, né? Plantamos um girivá lá e plantamos aqui o guaranazinho asiático. Que os pavão adoram isso aí, eles bico. Dá umas sementinhas. Dá umas bolinhas alaranjadinhas, eles amam. Não, o pomar agora tá bem fechadão. Aqui é um pé de, acho que de laranja. Ali morreu um pé de tangerina. Daí do enxerto tá nascendo um pé de limão. Lindo esse copo de leite, né? Uhum. Eu quero comprar um negócio de vidro assim pra colocar. Pra fazer um vaso, daí deixo em cima da mesa, fica tão bonito. Olha os papagaios. Maritaca. Saíram faceiro. Maritaquinha. Os pezinhos de maçã. Daqui a pouco tem que podar, né? Ó, deu um ano retrasado também, ele produziu. Eu acho que as maçãzinhas, né? Esse aqui. Mas é limão, demora, né? É pra ser um limão. Ali daí a camélia. Hã? Tem duas camélias. Essa daí é aquela camélia mesclada, que já tinha aqui em casa. Aquela lá de cima é que a gente trouxe de Laurentino. E essa aqui é branquinha também, que a gente trouxe lá de Laurentino. Tá bem... Tá cheio de folhas novas, ó. Ela já gostou do lugar aqui. Saiu folhinha nova. Ah, isso aí, nós temos que tirar essas coisas velhas aí que matou cajado. Esse pé de pêssego aqui, os jacu comeram todos os brotinhos que nasceu. Não tem nada. A mãe diz que eles comem até as folhas. E come mesmo, tem folha comida. Hã? Nessa, é laranja isso daí, né? Isso aqui é uma laranja umbigo. Não, essa laranja umbigo aqui, nós estamos teimando com ela. Não, ela tá cheia, cheia aqui, ó. É vespa. E abelha e joaninha catando coisa nela, mas... Tem umas laranjinhas ali, ó, se não cair. Em cima, hein? Pois é, né? Viu ali? Não, não lá em cima, no meio dela. Ah, aqui, achei. Aham, ó. Pois é, todo ano dá isso aqui, mas nunca produz, né? Cai, né? Cai. Ela enche de flor e cai. Mais um pé de cambará. Esse aqui é a ameixinha cambará. Ah, ameixinha. Aham. Ela é uma ameixinha aqui da nossa região. Por isso que o pezinho era bem pequenininho e já foi-se embora. Quando é natural. Tô admirada os pezinhos de caqui ali, quer ver? Tanto que ele tá... Tanto que o pezinho de caqui tá bonitinho. Ó, estouraram uma bombinha e os cachorros já ficaram brabos. Lá nos vizinhos. Ó. Temos que dar uma... Ele tá meio ficando meio torto, né? Não sei se nós vamos ter que... É, tem que dar uma puxadinha nele e botar uma estaca. Mas, ó. Até a pitai. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Eu não sei, mas se tudo é caquizinho, esses aqui tudo, né, ó. Só que cai, né? Lá na mãe também, um pezinho novo, ele saía bastante caquizinho, daí cai, daí fica só alguns, né? Só o que o pé dá conta de carregar. Porque é aqui no meio do mato. Nós estamos tentando essa jabuticaba. Mas não tem jeito também, dá. Ó, são um monte de folhas novas agora.
Esse aqui é um pezinho de jabuticaba que o pai comprou do passeio do Rio Grande pra não... pra ela aguentar o frio aqui e tudo. Ela não morre, mas ela não cresceu muito, não. Olha, verdade, uns 10 centímetros. Já faz uns 3 anos que foi. Olha, minhas taiobas aqui já estão fechando de novo, que tinha morrido cajeado. Nós estamos admirados esse pé de ipelha. É inhame, taioba. Ah, pra mim é tudo o mesmo. Não como nenhum nem outro depois da dor de barriga aquela vez. Intoxicação. Pé de ipê roxo, tanto que tá lindo. Vai fechar ali, vai ficar a coisa mais linda quando ele der flor. Mostrou os pezinhos de banana? Pois é, esse pezinho de banana aí. Banana de quintal, acho que é, né? É, banana de quintal. Ganhamos as bananinhas, né? Diz que era só jogar na terra e que logo produz. Bananinha é roxa, né? Aham. Uhum. Com a casca bem roxa, assim. Aí, ó. Daí morreu. Eu um dia banhei aqui sem querer, respingou, coitada que morreram. Aí depois deu geada, morreram de novo. Mas dela fica dentro da terra, né? Igual a banana lá no meio do mato, né? Lá é. Também a geada sapecou, agora voltou uma folha bem tá bonita, ali. Né? Olha o pezinho de pê. Árvore ali. Ipê roxo, né? Esse é um ipê roxo, ele tem uns 2 anos esse pê, só. Eu comprei a muda, eu lembro. Mas já esse vinho tá esse gostou, bem. Né? Já tem uns 3 metros. E o roxo aqui não tem pra nossa redondeza. Pois é, você aqui disse que não é tem, só o amarelo, né? E o branco. O amarelo e nossa, o... É, amarelo e branco. O dia que der flor, né? Coisa mais linda, vai ficar pra olhar lá de casa, ó, daí. Bem legal. Esse ali é um pé de marmelo que tá saindo, mas ele tá meio desajeitado, né? Tem que podar ele próximo. Aham. Próximo inverno, né, daí? É época de poda, né? Uhum. Em maio a gente começa a podar de novo. Oh, sem vergonha. Quer mostrar as patinhas? Ah, quer mostrar as patinhas pra galera? Tchau, Mali. Então vamos por aqui já. Vamos ali ver os patinhos. Patinho. Tá tudo... Oh, o que é isso aqui que eu já plantei pras crianças, não lembrava mais? Não lembro. Sei que eu plantei, mas não sei mais. É de muda que a gente ganhou, né? Da... É, planta que a gente ganha, no, acho que no serviço. Do quando dá os programas do meio ambiente lá, né? Ah, pois é. E daí não tem marcação, né? Eles não colocam o papelzinho. Coisinha lá e vai pegar. Essa ali, nós temos que agarrar ela também nessa primavera ali, ó. Sem cortar a cor. Pois é. Tá meio esquisito isso aí. Ela era pra cima, né? Mas os pavão fizeram arte aqui. É, eu tinha mostrado pra Ana esses dias pra agarrar ela pra cima. É, porque pro lado não vai dar. Não é fácil. Mas ela tem. E ela dá espinho, né? Ela tem dá, mas ela é linda, né? Só que não saiu flor ainda, né? Uma flor esse ano seu. Olá, ó. Vou entrar lá no galinheiro. Olha que já tem um aqui querendo vir aqui. O George não pode ver esse portão aberto. Vai pra lá. Mas. O George quer ir uns gugumilos dele, ele prender ele vai ver o que é bom. Sai, sai galera. Oh, as galinhas não. As galinhas sentadas. Ah, eu peguei os ovos aqui. Tu pegou ovo aí agora? Deu. Quantos? Acho que deu uns 5, 6, só que um eu quebrei na hora de fechar a porta. Não acredito. E outros já estavam quebradinhos. Daí já deu pra Zoe? Já deu pra Zoe. É, pelo menos, né? Olha lá, ó. Tem um. Ó, tem um saindo até topetinho. Tem dois topetes. Tem um topete em cima e um do lado. Pois é. Ah, mas eles estão crescendo, né? Estão, né? Aqui tem um bem amarelinho, né? Coisa mais linda aquele ali, Vai ficar branco? Será que vai dar branco? Ah, pode ser que dê branco mesmo. Ele tá muito... Esse aqui é meio cinza, né? Na realidade, eu quero aqueles que seja do pescoço verde lá. Ah, tá. Eu tipo do Mallard, né? É. Só que daí... Só que... De topete, né? Como é que é o nome dessa planta que cresceu, né? Essas aí são as uvas do Japão. Já tá com 5 metros? Essa... O que eu plantei foi o... O bambu? O bambu da Aldaime, né? Esse... Essas uvas do Japão, elas não eram pra dar umas frutinhas pras galinhas dá. Comer? Eu acho que a próxima... A outra, próxima vez? É, a próxima vez. Tem que dar. Já tão grandinha, periga já dá. Eu já tratei. Nesse horário agora os bichinhos já começam... Vamos ali ver os bambu? Vamos. Ah, esse bambu aí, olha. Tá lindo, né? Esse bambu nós tava pensando em pegar uma... Pra pôr lá na horta, quem acompanha os vídeos... Antigo, deixa eu virar aqui pra prosear. Quem acompanha os vídeos anteriores, ali naquela área onde tá esse sombrite ali que ele fica saindo, daí nós tava conversando com o William, nós colocamos, prender o sombrite num bambuzão desse. Quando quer, enrola. Quando não quer, desenrola. Daí não incomoda mais. Daí a gente pode entrar lá dentro também.
né? Não precisa estar tirando pra entrar. Um bambu desse aí já dá, né? Nossa. Minha comadre, ela vem aqui de vez em quando, né? A Vani. Ah, louca esses bambu, né? Pra tirar eles pinhão. São tirador de pinhão, né? Elas vêm de paçoca, pinhão e tudo arruma quanto desse, é. Comadre, arruma. Agora já dá pra arrumar, né? É. Antes nós tínhamos só um bolinho ali, né? Bem no começo. Nossa, eu lembro ainda quando o Lele vinha aqui regar. Ah, no começo. O mais difícil só vai ser levar, né? Não, o começo. Aí, ó. Não, no começo era só uma bolinha, né? Agora, olha aí, ó. É. Pois. Inventar de lá é bonito, casa, né? Arrancar, cortar uns dois e levar a tela. Olha ali. Isso é só do pai, de mais ninguém. Só do pai e só da mãe, de mais ninguém. Ah. Da mãe tá valendo, hoje a mãe tá de aniversário, né? Ah, acho bom. Mas os outros dias só do pai, né? Ah, que mentira. Né? O outro pomarzinho. Aqui tá vindo as coisinhas, né? Tá. Dentro do mato. Daí nós fizemos um teste. Nós plantamos lá, onde é aberto, lá o pomar, que pega sol direto. E fizemos outro aqui, do lado do galinheiro aqui, que o William tinha as caixinhas de abelha, né? Mas agora não mexemos quase mais. Tem que começar de novo, né? Tratar. Só estamos com a Jataí. A Jataí, qual que tu tem mais lá? Tubuna. As abelhinhas sem ferrão, né? Aquelas ali são legais. E daí tem uns outros mirinzinhos ali. Tem o menor mirim do Brasil. Ah, aquele é um... Negrips. Nojinho, né? Ah, aquele lá é. Nem vê movimento dele, né? Não, é o tamanho de um porvinho. Até menor, se for ver. Tem um pé de... Esse pezinho de araçá aqui, ó. Caiu árvore umas quantas vezes nele já. Agora ele tá coitado. Agora parou de cair coisa. Caiu as bromélias, essas coisas, em cima dele, ó. Tem uma aguinha no teu açudinho lá. Tem. Abaixou bem, baixou? Faltou uns 30 centímetros pra sair por dentro do campo. Olha. Só que a infiltração é grande. É? Ah, mas demora, né? Eu sou de assim. Eu sou de... Acenderam uma vela, é outra não. Vira pra lá e acende, ó. Assim. Meu Deus, que vela. É porque ela tem glitter, daí não acende o pavio aí. Agora foi. Foi. Para. Vamos cantar? Vai. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns! Viva as crianças! Saltou o jeans no meu. Não vai acender? Não. Vai. Oh, acendeu de 3 e de 1, não. Quer ver? Nossa, não. A de um ainda tem um monte de pavio. Que homem tá pessoal, só agradecer por vocês terem assistido o vídeo até aqui. Deixa o like. Acompanhado meu aniversário aí, meio improvisado e... Dia das Crianças junto também. É, Dia das Crianças. As crianças que vão desejar um feliz Dia das Crianças pra toda criancinha que assiste eles. Um beijo pra todo mundo. Ah, pra todas as crianças, né, menina? Uhum. Então, deixa o like, compartilha, deixa o comentário. Deixa o like. Mais? Deixa o like, ativa o sininho, se inscreva e até o próximo vídeo. Fui! Beijo no coração. Sai, galera, beijo. Um abraço pra vocês. Valeu, galera. Tudo bom. Tchau, galera. Tchau, galera. E feliz aniversário, mamãe. Obrigado, sua mala.